Amara, é uma cachoeira, é? Eita, pai. Madalena! Madalena! Café! Cadê? Botou leite ninho? Não, né? Só o café puro mesmo. Tá bom, mano. Não, tá ótimo. Cadê Zé Rodrigues? É, o dele não tá não, hoje não. Tá. Bolinho de noiva. Bolinho, vamos lá pagar o talão de energia comigo? Venha, rapaz. Até porque você dormiu no ar-condicionado quando tava viajando. Todo esticado, bolinho. Vai pegar uma hérnia de disco. Vá, rapaz. Olha, vem cá. Segura aqui na minha mão. Já conversei com a médica, tá? Ela vai atender hoje à tarde. Viu? Vai dar tudo certo. Você vai sair desse mundo das drogas, bolinho. Tá, meu filho? Todo mundo tá do seu lado. Eu entendo que é difícil, entendo que você é um cara do bem. Mas, ó, você tá ruindo até as unhas já, bolinho. Você tá desesperado, sabe, bolinho? Você já não entende mais as coisas. Bolinho, não faz isso não, bolinho, com você, cara. Você é do bem. Bom dia! Bom dia! Que toca é essa? Quem que tá ali? Quem? O Picolé. Ei, o Picolé vai morar aqui, né? Todo mundo. Bom dia! De toca! A toca! É de fazer chá, essa xícara, café. Uma xícara é de fazer chá, a outra é de tomar café. Tá aí? Cadê? Deixa eu ver. Que café forte. Tudo bom, Picolé? Como é que tá? Tá bem, as coisas. E é só pra gente saber, nasce quando mesmo, assim? Já tá 8 meses que você tá gestante. As coisas tá meio difícil. Tá meio difícil, né? Mas o pai já assumiu. Não, né? Devagarzinho pra não machucar a criança. Isso. Devagar, pelo amor de Deus. Tá fazendo pré-natal direitinho? Tá. Tudo certo, né, meu filho? Tá. Tem uma pessoa aí que é afim de você, entendeu? Aí você já chega beijando, tá? Vem cá. Olha, papai, como... Papai, como é que... Papai, aqui não é a orelha. É mais pra cá. Isso. Viu? Assim, não é? Vem falar com ele. É. É o cara que fala com você. Tá. Como ele... É assim, pai, tava de cabeça pra baixo o telefone. Meu amor, tá aqui, seu pai de meu filho. Levar, levar, cara, é pra. Seu pai do meu filho. Não sou pai de ninguém, não. Mas, pra mim, tão bom. Baixa pra picolé de graça. Umas camisas, mas a minha não dá em você, né? Tá tão difícil essas coisas agora, meu filho. Do quê? Vender picolé. Mas não tá no verão? Mas vou ver esse mundo de ramo que tá hoje. Venda sorvete. Eu vou vender. O pessoal gosta mais de sorvete. Mas o pessoal quer comprar fiado. Quer comprar fiado. É, bom pagar, né? O picolé, né, colega? Não, rasgou, mas eu vou falar a verdade que foi o que aconteceu. Não. Eu vou falar. No que foi? Engraçado não. Vá, mulher, deixa eu contar, mulher. De coisa, de conversa. Vá, vá. Justamente no dia que você não tava com ela. Eita, que baixaria de mamã. Foi isso mesmo? Foi não. Foi! Claro que não, mulher. Esse menino pega quem? Só pega você. Você é a única que quer. Entendeu? Vale, ou então é o pai do filho do garoto, sim. Meu Deus, você tava brigando na rua do Fortaleza com a cara. Ah, é, como é polêmica. A amiga saiu correndo. Vá. Tá grávida. Que? E que barriga? Eu usando o outro shortinho dele, um short dele que tinha. Eu não sabia que tava rasgado. Mozinho, passei uma vergonha. O que foi, Bruno? Aí eu tava com as... Eu tava andando na moto do... Mozinho, é? O quê? Na praia, do Dino. Praia do dízimo? Praia de nudismo, pai. Que dízimo? Praia do dízimo é... Oi, tomar banho. Tomar banho na onde? Na praia do dízimo. Na onde? Na praia do dízimo. Dízimo. Tomar banho na praia do dízimo? Nu? Mas você tem. Tinha coragem, pai? Tem. Oh, meu Deus. O outro só muda de lugar, menina. Aí. É. Já voltou aqui a dormir. Gato tomando esse sonífero. Pesadíssimo. Oi, Zé. Oi, pai. Tudo bem? Tudo na paz, né? Tranquilo, tá aí, carrão. Muito bem. Muito trabalho. É, muito trabalho, claro. Tudo bom, seu... Tudo bem. Tá um pouquinho rasgadinho aqui, mas foi uma coisa que eu notei, né? Mas é, porque só tem um carro e a camisa rasgada e eu gosto de ajudar. Tá bom.
Tchau, Zé. Tchau. É, tá piscando, pai, porque tá ligado o carro, pai. Você sabe que o carro não é dele, né, pai? Você sabe, né? Não é dele, da mulher, porque, né? Aí todo pabo, todo beijo, você vê a camisa rasgada. Carro lindo, Zé Cláudio. Falavam tanto de mim, agora estão todos usando short assim, ó. Ah, mas eu não tô assim, não, viu? Vulgar é você aqui, viu? Mas, ah, o bom é que ela, mas o bom é que ela tem a colchona, né? Tá bem, dá pra ver, realmente. Né? Isso. Agora não tem uma estria, né, nova? Não. Porque as estrias da perna foi toda pro rosto, né, bebê? Não. Ele chama de princesinha, de princesinha é? É, vivo, é? É mesmo? Eu não tô usando pra ver a minha princesinha chegar. Eu tô chegando. Será que não é princesa Elizabeth, não? Aquela da Inglaterra? É, não. A princesa da Disney mesmo. Qual? A Frozen. A Frozen. É. Gente, vocês viram a Lu? Figurante, papai. Cadê ela, hein? Viu? Ah, tá aqui, perto da minha santinha. Venha cá, venha. Deixa ela bem aqui, protegida. Quem me acompanha desde o início sabe que essa daqui é a Lu, né? Do Magazine Luiza, que eu tenho o maior carinho. É, por essa bonequinha e pela loja também, porque ele já me ajudou. Lembra da geladeira da minha mãe, das coisas que eu consegui fazer? Então, eu tenho o maior carinho do mundo por essa empresa, porque eles sempre foram muito parceiros, mesmo quando eu não tinha tantos seguidores assim. E eles estão agora em votação. E eu fiquei muito feliz pra ser uma das melhores empresas do Brasil. Desculpa, Lu. Fiquei aqui do lado pra não pegar a gripe, pelo amor de Deus. Lu, pega a fraca das pernas, né? Fique bem quietinha. É, porque ela não tomou biotônico Fontoura hoje. Então, ela tá participando pra ser uma das melhores empresas, né, do Brasil. A votação já tá acontecendo aqui e vamos mostrar nossa força. Bora? Vamos falar sério agora? Hein, Lu? Hein? Levanta! Bora! Levanta, Lu! Vamos lá. Ei, mulher, levanta! Vamos mostrar nossa força, vamos? Que eu sei que aqui pra gente botar pra gerar é dois tempos. É só entrar aqui no site, não leva nem 30 segundos, porque o Magazine Luiza já tá selecionado. Só pra cima e votar no Magazine Luiza, porque... merece, eu adoro. Se preocupe não, minha filha, você já tá ganha. Pode dormir sossegada, entendeu? Fica aí, ó, no ar-condicionado geladinho pra você, eu ligo. Inclusive, vou mandar um ar-condicionado pra mim, porque minha mãe tá precisando. Isso aí é outra história. Pronto, só arrastar aqui, ó, e votar, porque eu sei que vocês conseguem. Carne temperada, peito de carne temperada. Mas é nossa comida, gente, vamos. Não, podia alimentar um ogro desse, Deus me defenda. Eu daria uma garfada só. Cicinha! Como é que tá? Quer fígado ou quer carne? Quero fígado. Com cebola, bastante cebola. Feito de apodo. Como é que tá, cabocla? O que foi que eu falei com você sobre esse monte de roupa na porta, Cicinha? Você não tem jeito, né? Ave Maria, creio em Deus, Pai Todo-Poderoso. Criador do céu e da terra, dona de julgar os vivos e os mortos. Que é isso, meio da rua. Tudo bom, lindona? Vai pra onde, tão bonita?